tudo bem com vocês? Jungkook, do BTS, chocou os ARMYs depois de fazer sua estreia no Disney Channel. O ídolo de K-pop se tornou um dos primeiros idols a ter o seu próprio personagem para a série animada chamada A Casa da Coruja, comprovando ainda mais a popularidade e o impacto do fenômeno coreano. O grupo tornou-se referência no entretenimento com menções, referências e aparições em séries, filmes, dramas e até aparecem em A Rosa de Guadalupe, um dos programas de maior sucesso no México e na América Latina, por apresentar histórias inspiradoras de jovens, crianças e adultos. Jungkook e BTS protagonizaram um novo episódio que viralizou nas redes sociais por conta da emoção dos ARMYs. Eles protagonizaram o episódio 1727, intitulado Meus Olhos de Luz, Parte 1. Os ARMYs sempre tiveram o desejo de ver um dos membros atuar na tela, já que atualmente apenas o V se aventurou como ator de drama. Jungkook se tornou o primeiro membro do BTS a estrear na Disney, assim como sua aparição como um príncipe. Mas para entendermos melhor essa história, vou explicar como ele se tornou esse príncipe da Disney. Através de sua conta pessoal no Instagram, Bo Coburni, artista por trás do quadrinho da história A Casa da Coruja, confirmou a aparição dele como um dos personagens da série. Ele fez sua estreia na Disney porque em um clipe que viralizou nas redes sociais, o ídolo aparece em sua versão animada de A Casa da Coruja, que você pode estar vendo no Disney Plus. Coburni explicou que se inspirou em seus artistas favoritos e queria representar cultura. Jungkook aparece com uma túnica e o look de seu clipe de Butter, onde tem até os piercings representativos dele. O enredo da série animada segue a vida de Luz, uma jovem que descobre a entrada para um mundo mágico. Lá, ela conhece Eda, uma bruxa rebelde com quem faz amizade, assim como King, um guerreiro diminuto. A garota se tornará uma bruxa aprendiz. Além de Jungkook, Taemin do SHINee, a rapper Jessie e G-Dragon do Big Bang também aparecem no desenho animado. Mas mudando de assunto agora, falaremos sobre as regras que o BTS foi forçado a seguir, porém eles mesmos quebraram. Apesar de sua fama mundial, os ídolos foram obrigados a seguir certas medidas impostas a eles por sua empresa e suas mães também. BTS é um dos principais artistas de sua agência, HYBE, assim como o mais popular do K-pop. Todos os membros têm irmãos, mas eles são os únicos que estão no mundo da fama, então eles tiveram que seguir regras rígidas que foram impostas a eles. Os ídolos não só não tiveram apoio de nenhum de seus pais, como também sofreram críticas, rejeição e estavam prestes a perder a oportunidade de realizar o seu sonho. Eles também tiveram que seguir um regulamento rigoroso, mas em mais de uma ocasião eles o quebraram. Comecemos então pelo integrante Jin. O ídolo revelou que sua mãe era muito rígida com ele e ele tinha que ficar com a postura completamente reta ao assistir TV, ou então ela desligava para que ele tivesse uma postura correta. E é por isso que Jin tem boa saúde nas costas e senta ereto sempre. J-Hope. Seu pai, sendo professor de literatura, não concordou com o sonho de J-Hope, mas decidiu romper com a tradição e assim J-Hope seguiu seus sonhos, sendo hoje um dos rappers e dançarinos mais populares do mundo do K-pop. Namjoon. Sua mãe sempre foi muito insistente em sua formação na língua inglesa, por isso ele estuda desde jovem e hoje é o tradutor oficial do grupo. Ela era muito rigorosa e disciplinada com isso porque queria que ele tivesse um grande futuro.
Outras regras que foram quebradas dentro do grupo foi mudar o visual sem autorização da Hybe, já que a agência deve validar sua imagem. Jungkook, por exemplo, quebrou os estereótipos de usar tatuagens e, embora no início elas estivessem escondidas em programas e shows, aos poucos ele as deixou visíveis. Vi e Jungkook também quebraram uma regra importante ao postar fotos depois de ficarem bêbados juntos, já que Namjoon pediu para eles não postarem essas fotos. Eles também tiveram que seguir outras medidas de segurança, como não tirar fotos com fãs ou aceitar os seus presentes. Eles também publicaram áudios e clipes de seus vídeos e programas, algo que a empresa também não permite. Mas e aí, ARMYs, o que acham disso tudo? Deixa aí nos comentários que eu vou amar saber. Então, o vídeo foi esse. Comenta, compartilha e deixa o seu like, que é muito importante para nós. Então, até o próximo vídeo!